preservar a história e cuidar da memória do Estado. Esse é o trabalho do Arquivo Público do Espírito Santo, órgão responsável pela gestão de documentos, que inclui recolher, tratar, preservar e divulgar esse tipo de patrimônio. O Arquivo Público do Estado do Espírito Santo é um órgão, né, de regime especial, ligado à Secretaria de Cultura do Estado, e ele é responsável, né, como um órgão do Estado, por recolher, né, guardar, armazenar, catalogar, preservar a documentação permanente produzida e enviada pelas secretarias e órgãos do governo do Estado. O arquivo público reúne mais de 15 mil caixas de documentos, 50 mil fotografias e 7 mil filmes e películas, além de registros de jornais e mapas antigos. Os usuários também podem contar com uma biblioteca de apoio para consulta e sala para leitura de microfilmes. E guardar todos esses documentos exige técnica e cuidado. E o arquivo público é um dos guardiões, né? Se não o maior guardião, né, da memória do Espírito Santo, né? E ter um ambiente adequado, climatizado, com controle de temperatura e umidade, esse ambiente propício para proteger toda essa documentação é aquilo que nós devemos, é um dever nosso, né, que nós devemos legar às futuras gerações. Né? E a instituição está investindo cada vez mais em tecnologia, ampliando o acesso a documentos pela internet. Nós estamos muito antenados com as novas tecnologias digitais, né, de digitalização, da tecnologia da informação, principalmente voltados à web, né, à internet. Porque hoje o pesquisador, ele não vem diretamente ao arquivo somente para pesquisar. Ele antes procura na internet se existe, né, pela facilidade, pela comodidade. Ele procura antes na internet se existe a informação que ele procura, né? Então o site da instituição, né, até mesmo as redes sociais, mas principalmente o site oficial da instituição, vamos dizer assim, é a recepção, né, é a porta, é a sala de recepção da instituição antes do pesquisador vir ao arquivo público. Né? Um dos destaques da instituição é o projeto Imigrantes Espírito Santo. O órgão trabalhou durante anos na construção de um banco de dados com informações sobre a chegada de povos de outros continentes ao Estado. O trabalho surgiu pela grande procura dessas pessoas por essa documentação, né? E eles tinham que pesquisar naqueles documentos manuscritos antigos, né? Ou seja, você imagina um grande número de pessoas manuseando aquelas informações naqueles documentos antigos, né, que ainda estão guardados aqui. E naquele momento a gente iniciamos um processo de digitalização dessas informações, mas principalmente nós montamos um banco de dados, né, transcrevendo aqueles nomes e colocando isso à disposição das pessoas para fazerem a busca, ficaria muito mais fácil. E também os descendentes, eles colaboravam, né, fornecendo, e colaboram ainda, fornecendo fotografias, certidões, o passaporte, documentos pessoais que eles guardam em casa e ajudam também o arquivo público na recomposição, no resgate dessa história. Né? Então, o que resultou, por exemplo, na publicação já do livro Imigrantes, né, do outro livro Italianos, que tem aí mais de 1.200 páginas contendo o nome dessas pessoas, de todos esses indivíduos que entraram no Espírito Santo. O arquivo público deve estar ao alcance de todos. Essa questão faz parte do compromisso social do órgão. Hoje é uma preocupação não só do arquivo, né, como em todos os órgãos públicos, né, não só um direito, mas é um dever de toda instituição dar acessibilidade às pessoas portadoras de dificuldades físicas, né, para ter acesso, ou seja, esses espaços e também o arquivo público, ele tem que estar aberto e disponível, né, e facilitar da melhor maneira possível o acesso a essas pessoas, né, que elas possam ser atendidas com dignidade, né, ter o mesmo direito, ou seja, acessar as mesmas informações que qualquer pessoa pode ter. Localizado no centro de Vitória, o Arquivo Público do Espírito Santo funciona de segunda a sexta-feira, das 10 da manhã às 5:30 da tarde.